mesma coisa de remar contra a correnteza, né? A turma tá vindo, eu tô indo. Meio atrasado. Cansado, fiz ciclismo hoje, eu tô meio fadado, não pude nem descansar. Só porque é feriado, dá trabalho, sabe? A semana é muito boa, mas semana normal, não tem nem um carro desse aí, ó. E a galera vem de várias praias aí, o litoral leste é imenso, né? Vai ter 15 praias. Dirigir com óculos escuro, porque a rodoviária diz que tem que usar o óculos que eu só uso para ler, tem que usar para dirigir também. Estou aqui com a camisa preta, calça jeans, o carro sem ar, por cima preto, painel preto. O calor aqui tá. Aí fora tá 42, né? Agora não sei dentro do carro.